gente linda que me assiste, hoje eu quero que você imagine um globo girando. A Terra girando a 1,666 no espaço. Pois é, imaginou? Agora, eu gostaria que você encontrasse um cabra macho, mas tem que ser macho, não pode ser mais ou menos, para refutar isso que eu vou falar agora sobre a Terra plana. Os rios provam que a Terra é plana. Sim, os rios provam isso. Primeiramente, vamos ter aqui uma pequena aulinha de hidrografia da América Latina. Nós temos, é claro, no Brasil, de maior importância, o rio Amazonas, a Bacia Platina, que é composta pelo Rio Paraguai e o Rio Paraná, certo? Que juntam no Rio da Plata e que desaguam no Oceano Atlântico, certo? Mas nós não temos só esses rios. Nós temos rios que compõem o Rio Amazonas. Nós temos rios de todas as direções. Rios que desaguam no Oceano Atlântico e rios que desaguam no Oceano Pacífico. Rios que correm para a direita, rios que correm para a esquerda. Rios que correm para cima e rios que correm para baixo. Rios que correm para todos os lados e todas as direções. Então vamos tirar uma dúvida básica, tá? Um e um são dois. B com A dá Ba. É questão de raciocínio lógico, tá bom? Então tá, vamos começar. Imagine que isso aqui seja o globo terrestre. Claro que não é. Deixa eu arrancar um tampinho. Aqui, muito bem. E ele está girando, tá vendo? Girando, girando, girando. É claro que eu não vou conseguir fazer essa água colar aqui do lado de fora, né? Não sou mágica. Mas vamos lá, ele está girando, certo? Pois é. Nós sabemos que tem rios que desaguam, todos eles desaguam no mar, certo? Tanto para o Atlântico quanto para o Pacífico. Ok, entendeu, né? O rio vai para lá e o rio também vai para cá. Bom, não sei as posições porque as câmeras são invertidas. Para onde está indo essa água? Visualiza. Para o lado da rotação da Terra. Porque o nome disso é o quê? Gravidade. É a lógica. Agora, que maconha estragada. E aí, grupo do WhatsApp? Ressuscita, grupo do WhatsApp? Galera, vocês estão mortos aí, velho? Cadê a ressuscitação? A ressuscitação? Jesus ressuscitou. Que vacina estragada que a pessoa tomou? Eu acabei de tomar vacina do macaco amarelo. Não tô sentindo nada. Macacos, mosquito, mó pilantra, armaram pra nós, tio. A população tá achando que é nós que tá transmitindo a procedência do vírus, irmão. Azedou, toque de recolher pra macacada, se liga no bagulho. Que adolescente rebelde são esses os rios que correm contra a gravidade e vai desaguar no mar de cá, sendo que a Terra está girando para cá, rotação para cá. Por que que eles estão fazendo caminho reverso? Ressuscita aí, tá? O seu Pitágoras, o seu Newton, o seu Nivaldo, não importa. Ressuscita ele e manda ele criar uma lei, porque não existe, né? A gravidade vai atrapalhar. A lógica da coisa é que todos os rios têm que acompanhar o quê? A rotação da Terra. Um mais um é dois, gente. B com A dá Ba, tá? Ah, não consegui visualizar. Não seja por isso. Visualiza. Tá vendo? Como é que os rios correm para trás? Explica essa. Fera, tem que achar um cabra macho, não pode ser qualquer um, tá bom? A Terra é plana, aceita que dói menos, beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tô esperando ser refutada. Tchau.